Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim! Hoje eu trago para vocês mais uma receita simples e fácil de fazer com produtos naturais. Essa receita vai reduzir todos os poros dilatados, clarear manchas e combater as suas espinhas. Você que tem um poro dilatado devido à oleosidade da sua pele, então vamos à receita que é muito simples e fácil de fazer. Os ingredientes você tem dentro de casa. Você vai utilizar 60 ml de chá verde, ou pode ser o do sachê, ou também o chá verde do pó, tá? Faz a sua preferência. Depois você vai utilizar também 60 ml de vinagre de maçã, tá? E meia colher de bicarbonato de sódio, aquela colherzinha de sobremesa, a metade dela, só um pouquinho mesmo, meninas. Então vamos começar a nossa receitinha. Você vai colocar o chá verde, os 60 ml, pode ser a quantidade que você quiser para uma semana. De preferência ele gelado. Acrescenta aí a mesma quantidade ou um pouco menos, se você quiser, do vinagre de maçã, tá, gente? Se você achar muito forte, coloca um pouco menos, tá? Eu coloquei um pouco menos porque a minha pele é muito sensível. Faz uma misturinha e vamos agora ao bicarbonato de sódio. Essa quantidade que eu estou mostrando é o essencial, não há necessidade de mais. Dê uma fervida aí. Agora que ferveu, você vai misturar novamente e você vai colocar dentro de um borrifador para você estar aplicando durante a semana no seu rosto, tá? Então você coloca dentro do borrifador e deixe na geladeira por uma semana essa receita. Passa no seu rosto todos os dias, assim que ficou a minha, meninas. Passe no seu rosto todos os dias, não há necessidade de você lavar. Você aplica no teu rosto e vai dormir todos os dias com essa receitinha aí. Você vai ver que vai melhorar muito a sua pele. Depois disso, gente, o que que você vai fazer? Passar no seu rosto, ó, é assim que eu aplico. Esse aí é um lencinho para aplicar produto no rosto, você pode estar utilizando. Se você não tiver, você pode estar aplicando com a sua mão mesmo, tá? Então você vai dormir assim, gente, não lava nada, já passa na hora de dormir geladinho. E no outro dia, na sua rotina de beleza facial do dia, o que que você vai fazer? Cuide bem do seu rosto com protetor solar. Antes de você começar a fazer essa receita, não esqueça de... Não esqueça de fazer o teste alérgico, porque pode ser que você tenha alergia a algum desses produtos, tá bom? Bom, pessoal, eu espero que vocês tenham gostado dessa receita. Se você gostou, deixe gostei, deixe o seu comentário, que é muito importante. Eu espero ter ajudado todos vocês aqui nesse vídeo pequeno, tá bom? Espero também que vocês tenham assistido até o final. Fiquem todos com Deus, meninas e meninos, e até o próximo vídeo. Beijinhos, tchau, tchau!